Tô aqui no centro da cidade com a minha mãe. Estamos aqui no Hortifruti. Essa pouquinho que eu gosto. Essa aqui. R$ 6,99 quilo. Limão. Hoje tá frio e bastante vento. Gente, eu esqueci de falar pra vocês, mas eu recebi uma carta do fórum pra mim comparecer lá hoje. Agora. Aí daqui a pouco eu tô chegando lá. Eu não sei do que se trata. Não me informaram. Mas falaram que era algo do meu interesse. Vamos ver, né, o que será. Eu ia mostrar pra vocês o envelope que eu recebi, mas aí, olha que lindo. Mas eu esqueci. Agora não tem como, eu já estou indo lá. Quando eu chegar em casa eu mostro. Cachorrinho ali. Cachorro inteligente. Eles ficam olhando pra gente, esperando pra dar o bote. Se vê a gente com alguma coisa na mão, eles recuam. Aí eu mostrei minha bolsa, ele recuou. Bastante vento, muito vento mesmo. E eu tô descabelada devido tanto vento que tá aqui. Só não vou prender meu cabelo porque presilha. Daqui a pouco eu pego minha presilha. Então é isso, gente, passando aqui em frente dessa igreja. Acabei de sair do fórum, fiquei quase uma hora lá conversando com eles e saí agora. Então tô indo pra casa.
pra ver o carro ali. Voltei para continuar o vídeo e falar para vocês sobre a carta que eu recebi. Sim, eu recebi uma carta e nessa carta era para me comparecer no fórum. Essa carta é uma carta de pedido de guarda que o pai do meu filho foi no fórum pedir a guarda para ele. O meu filho menor, vocês sabem que ele fica mais na casa dos avós, ou ficava mais na casa dos avós do que comigo, devido eu trabalhar, ter dois empregos, e devido meu trabalho, os avós me davam essa força, que são os avós paternos. Então eles sempre me ajudaram nessa questão. O pai dele não trabalhava, pai do bebê. Então eu tinha que trabalhar para manter as coisas. E eu tinha o apoio, a ajuda dos pais, quer dizer, dos avós, né, do meu filho. E devido o bebê ficar mais tempo lá e só os finais de semana comigo, ele entrou com pedido de guarda. Sim, não teve, gente, nenhuma acusação. E geralmente um pai ou uma mãe, quando entra com pedido de guarda, muitas vezes, nem sempre, mas algumas vezes, é porque deve ter algum problema com o responsável que está cuidando daquela criança. Mas esse não é o caso. Não é problema de irresponsabilidade, nem de maus-tratos, nada desse tipo. Era mesmo só por conta que o bebê ficava mais tempo lá do que comigo. Então, ele achou por justo ele ficar com a guarda da criança, sendo que a guarda é minha. Aí, o que aconteceu? Eu fui até o fórum. Eu tô gravando esse vídeo hoje, mas já faz uns longos dias que eu estou indo até o fórum. E eles estão levantando informações sobre a minha vida, sobre a vida do pai do bebê. Vieram fazer visita na minha casa, foram fazer visita na casa dele. E muitas entrevistas comigo, outras entrevistas com ele. Foram em vários lugares que também nos acompanham. Foram no CAPS, que é onde os meus filhos são atendidos pelos profissionais de lá. Também foram com eles. Eles estão investigando as situações de um lado ou de outro para ver o que é melhor para o bebê, não para mim e não para o pai. Não é o que é melhor para ele ou o que é melhor para mim, mas sim o que é melhor para a criança. Então eles estão aí investigando tanto um lado como o outro, que possamos chegar até um acordo. O correto é que ele tenha convivência com os dois lados, tanto paterno como materno, porque a justiça visa o que é melhor para a criança, não o que é melhor para mim ou o que é melhor para o pai, mas o que é melhor para a criança. Continuamos numa guarda compartilhada, mas como ele fez um pedido de guarda, não de guarda compartilhada, continuaremos ainda em andamento, investigações, conclusões. O fórum continua no caso, né? E sobre a minha parte, eu tive que ir lá na OAB, fui atrás de um advogado. E, gente, para quem não sabe,
A OAB é um órgão que ela te auxilia, um órgão público que te auxilia com um advogado nas questões que tu precisar, principalmente de guarda de criança. Então eu fui até a OAB, fui atrás de um advogado público para que entrasse no caso, porque eu não tenho condições de pagar um advogado. E eu consegui um advogado. Lá no fórum tava como se eu não tivesse fazendo questão da guarda do meu filho, como se eu não tivesse me manifestando. Mesmo que eu pessoalmente fui, me manifestei e mostrei o desejo, sim, de fazer questão do meu filho. Mas eu tinha que ter um advogado para me, tipo, me representar no processo. Sem um advogado, tipo, é quase impossível, mesmo que se eu não. Mas enfim, fui atrás dos meus direitos, consegui um advogado. Comecei a mandar mensagem para ele: olha, te manifesta, entra no processo, vai atrás, porque eu tenho interesse sim. Se eu fui até a OAB, se eles me indicaram você para cuidar do caso, eu espero de você, né, pela sua competência, que você conclua o seu trabalho. Porque, para quem não sabe, gente, o governo paga os advogados da OAB para fazer isso. Então, eles são pagos. Fui mostrando interesse e o caso tá rolando, tá? O caso tá rolando, continua rolando. E quando esse desfecho tiver um ponto final, eu venho aqui conversar com vocês. Eu senti o desejo de falar isso para vocês, algo da minha vida muito pessoal. Eu sou uma pessoa que eu não publico tudo da minha vida. Inclusive, tem umas coisas que eu tô publicando aqui no canal que eu vou evitar. Muitas pessoas, infelizmente, elas querem ver a nossa fraqueza, a nossa queda, o nosso lado frágil. Todo mundo tem o seu lado frágil. Eu tenho o meu, tu tem o teu também. Todos nós temos. E isso não faz de nós pessoas piores ou melhores ou mais inferiores que outras. Mas tem certas coisas que eu vou evitar aqui no canal, evitar de publicar, porque eu sei que tem muitas pessoas que se alegram sim com a queda dos outros. Não vou, eu ia falar o nome aí, mas vou falar assim, com a fraqueza dos outros. Infelizmente, a palavra de Deus diz assim: quando estou fraco, forte eu estou. Tem até uma música gospel da Bruna Carla que fala, né? Quando estou fraco, forte eu estou. Por que que a palavra de Deus fala isso? Quando é na nossa fraqueza que estamos fortes. Porque nós mostramos que nós somos seres humanos frágeis, que nós necessitamos de um auxiliador. Nosso Criador, nosso Pai, a nossa esperança, nas suas palavras, nas suas promessas. Então, tem Ele que é mais forte que nós, que está aqui para nos auxiliar nas nossas fraquezas. Eu sou muito feliz e grata por isso. Mas enfim, gente, eu não sei se eu consegui explicar para vocês da forma que eu gostaria, porque às vezes eu enrolo um pouco as palavras, às vezes eu começo a falar uma coisa e já coloco outro assunto, igual agora que eu estava falando do fórum, já falei de fraquezas, porque realmente é isso mesmo que acontece. No mundo virtual, na internet, muitas pessoas, as redes sociais estão muito tóxicas, não sei se é assim que fala. Não só as redes sociais, o mundo todo tá assim. As pessoas que sorriam com você nem sempre vão torcer por você na hora das suas lágrimas. Elas nem sempre vão compreender a sua dor. Elas nem sempre vão estar ali dispostas para te dar a mão. Mesmo que na alegria elas estão lá, rindo. Mesmo que nos teus melhores momentos estejam lá contigo. Mas na hora da tua necessidade, será que estarão?
o único e o mais necessário de todos que estará com você, pode ter certeza que é Deus. Esse sim, não nos abandona, não te abandona. Você pode até falar, nossa, você tá amarga hoje. Não, gente, não tô amarga, essa é a realidade. E se nós temos alguém familiar, ou amigo, ou conhecido, ou irmão da fé, seja quem for do nosso lado, amém por isso. Porque a realidade que vivemos hoje é outra. Inclusive, eu vou ler um pouco da meditação do devocional do dia 11 de agosto. Olha só. A era da distração. Traga o povo cego, ainda que tenha olhos, e que é surdo, ainda que tenha ouvidos. Isaías 43, 8. Um dos filósofos mais importantes do século XX insistia que naquele século vivíamos na era da técnica. Tudo havia começado com as máquinas a vapor. Nesta época, tudo que era atual estava incluído no que se chamava moderno. O moderno estava relacionado com o progresso científico. A ciência era uma vaca sagrada que não podia ser questionada. A palavra dever tinha muita relevância e as pessoas viviam em função dela. Devia-se estudar, porque esse era o dever de uma criança ou de um jovem. Devia-se trabalhar, porque essa. Hoje, as atividades laborais são intermitentes. Algumas vezes por desejo e muitas vezes por realidade social. Antes, uma amizade durava anos. Hoje, o problema não é estabelecer contatos, mas manter relações. Antes, o amor sonhado era para sempre. Hoje, a maioria vive em uma onda de emoções que vão e vêm. Falta concentração. E somos constantemente interrompidos. Algo semelhante ocorre na vida espiritual. Antes, um sermão devia ser para nos melhorar como pessoas e tínhamos o dever de crescer religiosamente. Hoje, apenas gostamos ou não do sermão. Antes, ler a Bíblia era a forma de compreender a Deus. Hoje, é a opinião pessoal que faz a teologia. Tudo isso é muito grave. Não é errado fazer aquilo que gostamos, desde que esteja em harmonia com o que cremos. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. A todos vocês que assistiram do início ao fim, meu muito obrigado, que Deus vos abençoe e até o próximo vídeo.